Ó, quem pode parou pra ver o jogo, tá? E teve gente que assistiu no hospital, no terminal urbano. A repórter Daniela Calçavara acompanhou tudo. Pelos corredores da maternidade do Hospital Evangélico de Londrina, parece um dia normal de expediente. Mas é só dar uma olhada no auditório para perceber que nem todos os funcionários vão ter um dia comum. A gente fica aqui nesse clima todo dia juntos, então hoje nada mais gostoso do que estar em equipe trabalhando e curtindo o jogo nesse momento. Setores administrativos pararam no período da manhã. Em outros tem revezamento para não prejudicar o atendimento aos pacientes. Alguns setores a gente conseguiu colocar alguns televisores, mas só em alguns. Outros, infelizmente, a gente precisou fazer uma escala de revezamento para que pudesse descer e assistir aqui embaixo. Aí assiste um pedacinho do jogo? E aí, mas tem que deixar o olho na medicação e no paciente. A gente veio mais cedo para passar visita nos pacientes, faz a prescrição. Está atento ali ao pronto-socorro, mas também aqui ao telão, né, para ver o jogo. Vitor é pai de um recém-nascido internado com pneumonia e deu um jeitinho de acompanhar também o jogo. Sabendo que ele está bem cuidado aqui no Hospital Evangélico, né, que as enfermeiras têm cuidado bastante dele, então a gente fica um pouco mais tranquilo, né, de dar esses intervalinhos. E claro que a mãe está lá, né, então ele está em boas mãos também. E onde tem uma TV ligada, é claro, tem alguém de olho nela. Todo mundo está na maior torcida pelo Brasil. Agora, se por algum acaso, algum lance, fizer um torcedor aí passar mal, pode ficar tranquilo, porque aqui dentro do hospital, a assistência vai ser imediata. A equipe está aqui, todo mundo para poder ajudar, tanto os acompanhantes, as pacientes. E nós estamos aqui, de plantão, né? Se passou mal, na hora já vem alguém. A gente vai atender, na hora. Não vai passar nem um minutinho, já vai estar atendido. E a cada chance de gol perdida pela seleção, um ataque de nervos da torcida. E um primeiro tempo que acabou em 0-0. A gente está aproveitando esse intervalo do jogo para se deslocar até o terminal e ver como é que o pessoal está assistindo o jogo por lá. Tomara que dê sorte nesse segundo tempo. No caminho, ruas praticamente vazias. No terminal, poucos passageiros. Hoje eu tinha um trabalho a fazer no Instituto Federal e não dá para deixar o trabalho para ver o jogo do Brasil. Na hora do jogo, a frota de ônibus também foi reduzida para voltar a circular com força total no final da partida. No piso inferior, duas concentrações. Uma no telão, montado especialmente para o jogo, e uma numa tela bem menor, mas com muita vibração. E como os ônibus continuaram rodando, muita gente viu apenas partes do jogo. Eu comecei a assistir agora, estava trabalhando até agora. Acabei de liberar o ônibus. Né? Agora você respira e assiste um pouco do jogo. Torcer um pouquinho aqui, né? Passar um sufoco. Vai conseguir assistir o jogo até o fim? Não. Tem que trabalhar. Vai dar o horário e vai ter que sair. Vai ter que sair. Aos 40 minutos do segundo tempo, Dona Eunice já tinha perdido a esperança. Muito fraca, a gente esperava outra coisa, né? Apesar de tanto esperando pela Copa, achei que ia ser melhor. Não decepcionou? Decepcionei. E agora essa camisa aí, como é que fica? Ah, vou ter que trocar por do Exército, porque não é possível. Tá até aqui, né, na bolsa, camisa do Exército. Mas nem vai precisar trocar, porque o grito que estava sufocado na garganta do torcedor saiu. E foram logo dois gols seguidos. Agora é respirar. Esperar pelo próximo jogo. Tem aquele gostinho de vitória agora. Agora respira. Agora respira. Nossa, eu já tô até tremendo aqui. Mas valeu a pena.